Belezinha aí, galera? Ezequiel MS aqui falando e hoje trazendo mais um vídeo aqui de Elsword. Pois é, depois de alguns meses sem jogar Elsword, acho que desde março, se eu não me engano, que eu não logo no Elsword, né, que eu parei de logar. Resolvi logar, né? No caso, eu loguei ontem, fiz uma pequena live, a gente mais conversou do que jogou. E hoje eu resolvi gravar um videozinho aqui na nova Secret, né? Que pra mim, pelo menos, é nova. Pra vocês, talvez não, mas pra mim é sim nova, né? Enfim, eu vi que hoje dava pra fazer a nova Secret, já que muita coisa mudou nesse jogo, já que você não pode mais fazer todas as Secrets no mesmo dia. Tem que esperar o dia certo pra fazer a Secret certa, enfim. Eu nem sei como funciona direito, mas porque faz, como vocês perceberam no começo do vídeo, faz muito tempo que eu não logo, né? Mas então, hoje eu vi que tava essa nova Secret e resolvi fazê-la aqui. Coloquei fila e não tinha ninguém, eu entrei solo mesmo e é isso aí, né? Vamos ver no que vai dar. Ela é nova pra mim, tá? É novidade pra mim, obviamente. Então, né? Muita nubice vai acontecer. Além do fato de eu estar muito tempo sem logar, né? O que deixa a gente meio desacostumado com o bagulho, né? A gente como acaba confundido, né? As skills e tudo mais com outros jogos. Ainda tem o fato de eu nunca ter feito essa Secret, né? Então vamos lá ver o que vai acontecer, né? Ontem, antes que vocês me perguntem, né? Ontem eu fui trollado pelo Asura, né? Aquele traíra do caramba. Hashtag Asura traíra. Ele não me falou, ele ficou pondo pilha pra eu trocar meu set, cara, porque eu tinha os materiais tudo já no meu inventário, né, que eu já tava fazendo Secret antes. E acabou que eu acabei fazendo o set, né, o set novo, mas ele não falou que dava pra ter trocado pra um set de outra Secret, né, um set melhor e tal, um set mais, não melhor, um set mais adequado pro meu char, né. Enfim, a Asura traíra do caramba, primeiro ele esperou, ele ficou pondo pilha pra eu fazer o novo set. Eu fiz só depois que eu terminei de fazer que ele me disse que dava pra ter trocado pro novo set. Porém, só dava pra ter trocado antes de dar a revampada no meu. Depois que você mexeu, depois que você deu o upgrade, não tem mais como trocar. Você fica permanentemente com aquele set. Ou seja, valeu Asura traíra. Então, hashtag Asura traíra, né? Fazer o quê? Estamos aqui. Estamos aqui, eu tô conhecendo, né, essa dungeon aqui, até que enfim, né, que seria uma Secret, né, que no Elsword a gente fala Secret, né, e não fala dungeon, tô confundindo já, tô falando como se fosse pior que Secret, mas enfim, né, vamos lá, gente, eu consigo, vamos lá. Estamos aqui nessa Secret nova aqui, apanhando só um pouquinho, né, já que, como vocês devem perceber, eu tô no bando legal, né. Ah, eu ri muito, eu tenho que falar isso, cara, tenho que falar isso, eu devia ser cruel, eu devia ir lá pegar aquele vídeo que eu fiz, o primeiro vídeo que eu fiz, primeiro, não foi o primeiro não, desculpa, mas foi, acho que foi uns vídeos, segundo, terceiro vídeo depois, que eu fiz sobre a Rose, eu devia ir lá printar aqueles comentários, esfregar na cara da galera agora, né, porque teve um vídeo que eu fiz, né, depois que eu upei a Rose, depois que eu coloquei ela no level máximo, peguei hiperativo, peguei tudo que tinha pra pegar na Rose, eu fiz um vídeo e falei, a Rose Stormtrooper não presta, ela é fraca, ela tem a skill mais fraca do que... Nós falamos um monte de coisa, acho que tava eu, Pichu, na conf, se eu não me engano, era o Pichu ou era o Rodrigo, não tenho certeza qual dos dois que era. E a gente falou, sim, a Stormtrooper é ruim pra cacete, tá? Pra gente conseguir fazer Rank S na Ramel, naquela época, nós ralamos, nós tivemos que ralar hard mesmo, usar tudo que tinha direito pra fazer Rank S em Ramel. Olha só, Ramel, hein, cara, pelo amor de Deus. Enfim. Nós falamos que ela era ruim, ela era um char ruim, a hiperativa era fraca e tudo mais. A galera foi lá no comentário e falou assim: você que não sabe jogar, Nickel, você que não sabe jogar, você nem faz EZ loop, não sabe jogar e fica falando mal da classe. Ô velho, na boa, nada melhor do que o tempo pra esfregar na cara de filha da putinha que vem escrever nos comentários as coisas que eles não conhecem. Aí agora, né, eu vejo gente comentando nos meus vídeos, os vídeos antigos, falando que a Rose é um char fraco. Não, fila da puta, nós falamos pra vocês, não peguem esta classe, espera a próxima classe, não pega Stormtrooper. Nós falamos e falamos várias vezes, não pega Stormtrooper porque é a classe ruim, é
pode, de longe, uma das piores classes do jogo. Não, Ezequiel, eu vi um vídeo, o cara solando, qual o nome daquela desgraça lá que o pessoal faz? Esqueci o nome daquela dungeon gigante que o pessoal faz, que vem todos os bosses. Tá, eu esqueci, né? Foi mal. Ah, eu vi o cara solando aquilo lá de Stormtrooper. Não, é lógico, filha da puta. O cara tá com 7D4, full mais 12 no KR. Ele sola até o GM se ele quiser. Mas vocês não têm esse 7. Não, vocês não têm. Você tem 7? Não, vocês são cotoco, assim como eu. Não tem 7 forte. Então não pega Stormtrooper. Eu falei. Falei? Não falei, amiguinhos? Não falei? Vocês foram lá e pegaram o Stormtrooper, fominhas demais. Os bandos de Zezelup User foi lá e pegou o Stormtrooper. Agora fica falando. Ai, que clássico, que char fraco. Não sei por que que eles fazem esse reboliço todo pra lançar um char fraco. Agora ela é fraca, né? Senta aqui, vamos conversar. Agora quer dizer que agora ela é fraca, né? Na época que eu falei, vocês não conheciam? Ah, não, você que é noob, não sabe fazer Zezelup. Uai, faz Zezelup então de Stormtrooper aí, para de chorar nos vídeos de Elsword. Uai, tô entendendo vocês não? Agora sim, depois da Stormtrooper, Crimson Rose, Freya e a dos robôs, que eu esqueci o nome dela agora e que não me interessa também saber, elas são foda. Crimson Rose é roubada, Freya é roubada e essa do robô, ela é muito boa, tá? Não é melhor do que Freya nem Crimson não, mas ela também é muito boa mesmo. São três classes excelente e um lixo, que é a Stormtrooper, a que vem primeiro, cara. Eu espero, né, de coração, que a Level Up faça como a COG e dê a troca de classe pra vocês, pra que vocês peguem uma classe decente e parem de chorar falando que a Rose é fraca, né? Ai, como é bom, gente. De vez em quando é tão bom ser malvado, de vez em quando é tão bom esfregar na cara das pessoas que vêm falar mal de você quando elas não conhecem o que a gente está jogando no KR, a gente está usando o maldito char que a gente está falando e o cara acha que a gente só está falando mal da classe porque a gente quer falar mal, né? Não tem um motivo pra... Não, você que não sabe fazer Zezelup, fica falando... Toma, filha da puta, toma seu Zezelup aí. Vai fazer D4 full mais 12 pra ela, pra depois vocês virem falar que ela é forte, né? Ah, mas eu não tenho vida, eu tenho vida social, não vou fazer isso não. Então para de chorar, filho. Só aceita e quando a Lug der a troca de classe, vocês peguem. Nem sei, ó, nem sei o que tá acontecendo no servidor da Lug. Nem sei se já veio outras classes e tá parado na Stormtrooper. Mas também não quero saber, né, cara? Eu tô jogando só o coreano e tá ótimo pra mim por enquanto, né? No coreano está uma maravilha. Aí, se você me perguntar, Zeke, o que você achou da nova classe da Lua? Nem testei, cara. Minha luta tá leva 83, eu nem sequer upei a Lua ainda. Eu acho, não tenho certeza, mas acho que ela não tem barra B. E por esse motivo eu não estou upando, não estou mexendo com ela, nem pretendo mexer, tá? Por enquanto eu não pretendo nem olhar pra cara da Lua. Mas eu não tenho certeza, viu? Porque eu nem loguei nela, enfim. Eu tô jogando só com a Rose, né, que é o meu char principal. Eu sempre disse, né, que essa seria o meu char principal. O sub-user, né, seria a Elesis, que a Elesis também eu não upei ela ainda, né. Ela tá 82, eu preciso upá-la, né. Pelo menos com 85 para poder usar agora o set de Secret. Já que eu dei a revampada no set da Rose, eu não posso mais passar para Elesis, cara. Antes eu podia. Como agora eu revampei, eles, é só o char 85 que pode usar. Então eu preciso upar 3 levels na Elesis. Detalhe, a Elesis não tem equipamento. Que beleza, né? Eu sou foda. Preciso upar 2 levels que ela não tem equipamento, porque eu usava o equipamento da Rose nela. Eu passava pelo banco compartilhado e usava, né? Agora eu fui passar pelo banco compartilhado, até passa, né? Porém, usar na Elesis, não pode usar. E isso me complicou um pouquinho, né? Depois eu vejo o que eu faço, depois eu pego, sei lá, eu arrumo um equipamento que eu tô com aí e tento fazer tento upar ela pro 85 para poder usar o set de Secret que está na Rose, né, e ver o que acontece. Só que ela vai ter 5 peças só, né, ela não vai ter a sexta peça, que seria a arma, né. Eu teria que fazer Secret para poder craftar a bendita arma, eu teria que fazer a Secret
Na verdade, eu posso fazer Secret com qualquer Charm, né? Eu posso fazer com a Rose, craftar a arma e passar pra... craftar pra Les. É, é verdade, eu posso fazer isso. É, eu posso craftar a arma com a Rose e colocar no banco compartilhado. Depois eu vejo o que, que eu faço, porque pra ter o buff completo, né? Do, pra ter o set completo, pra ter o opcional do buff, né? Que é esse que acabou de passar aí. Que é esse que passa o tempo todo, na verdade, né? Do dragão jogando fogo no chão, né, cara? É um dano a mais, enfim. Eu nem olhei o que diferença que isso faz ainda. Mas, enfim, deve ser bom. Não, pode não ser melhor do que outros sets de Secrets, mas graças ao nosso Traíra do Asura, eu não vou poder utilizar de outra Secret, né? Mas é aquela uma, né, cara? Acho que o Elsword, acho que não... eu acho que ele não tem muita obrigação de o 7x ou 7y pra achar isso, pra achar aquilo, não. Eu acho que você usa o que você quiser e foda-se quem tem opinião contrária, né? Ainda mais eu que sou player igual eu gosto de colocar no título dos vídeos, player fadinha, né? Tô um pouco me lixando pra força do charme. Meu negócio não é ficar forte, é morrer bonito, né, cara? Então... é isso aí, né? Vocês vão ver o meu vídeo de Tree of Sea, vou mostrar o meu char pra vocês também. Vocês vão ver que eu aderi a moda de quem se importa em ser forte, né? O que importa é morrer com estilo, né? Vocês vão ver, eu vou gravar um vídeo aí de Tree of Sea mostrando o meu char, né? Pelo visto, chegamos ao boss, né? Demorou pra caramba, acho que eu já falei mais do que deveria ter falado em um vídeo. Mas eu espero que eu mate esse boss aqui e tudo aquilo. Lógico, vou matar, né? Por enquanto, essa Secret não é difícil, ela não foi mais difícil do que a Secret de Sunder quando ela chegou. Eu acho que ela foi bem mais difícil do que essa. Inclusive no boss, né, que teve o... que tinha aquele maravilhoso HK, eu nem sei se tem ainda, enfim, não ligo também. Depois eu descubro. Ah, essa dungeon, ela é cheia de... o chão vira fogo, né, isso eu já percebi há muito tempo, né. E quando você vira fogo, você começa a queimar e perder a vida. Mas enfim, né, quem liga pra isso, né. 16 barrinhas já, ó. GG, cara. Essa skill aqui, olha lá. Ó, eu morrendo, né? Mas enfim. Quem liga pra isso também? Vamos, mundista. Caraca, meu. Ah, 11 barrinhas de vida. Gente, eu vou ficando por aqui. Agradecendo a todos que assistiram. Falou. Até mais. E fui. Vou ficando por aqui, agradecendo a todos que assistiram. Falou, até mais, fui!